Agora que estamos no aguardo da nova geração de consoles do lançamento do Playstation 5 do Xbox Series X, muitas questões ficam na nossa mente: questão de capacidade gráfica, questão de jogos, questão de como esses consoles vão rodar e qual vai ser a melhor opção para cada gamer. Mas com certeza uma das dúvidas mais cruéis e que mais pesam na hora de tomar uma decisão é claro que é o seu preço. E é justamente isso que a gente teve uma novidade recente, já que uma loja canadiana, né? Olha só que uma loja canadiana já está trabalhando com uh, pre-orders e reservas do PlayStation 5 e o valor pode te surpreender, viu galera? Quem fala com vocês é o Lando Central. E agora eu acho que mostrar para vocês todas as informações dessa loja canadiana que tá aí já, já tá fazendo as pre-orders do PlayStation 5. Cara, essa aqui é aquela notícia que o meme já vem pronto, né? Ainda mais canadiana aqui na Central, né? E é incrível que o preço surpreende. Porque a gente esperava um preço um pouco maior do que isso, né? Então é surpreendente, ainda mais aqui pro Brasil que se o preço vir um pouco mais abaixo é até melhor, né? Porque, cara, o dólar tá altíssimo, a gente tá com uma crise gigantesca, então o gamer tá sofrendo muito, ainda mais recentemente que teve também aumento em preço de jogos, né, Léo? Exato. Então, com toda essa situação econômica que a gente tá tendo, com toda essa questão de atrasos e adiamentos do mundo dos games devido aos vírus, é claro que os preços, né, dos consoles provavelmente vão se tornar uma incógnita que vai ficar cada vez mais caro. Mas olha, o preço que a gente tá vendo aqui é realmente bem abaixo do esperado e você já Vai descobrir por quê. Olha, a gente vai passar todas as informações, mas antes de mais nada, eu só convido você que está assistindo este vídeo a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhuma novidade da Central. A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio-dia, outro às sete da noite, então clica no sininho para não perder. Nada. E galera, o que aconteceu foi que a loja canadiana. E lembrando, canadiana existe, canadianos são reais, tá? É um termo <laughs> real. Eu tinha falado no outro vídeo é, errado, achando que tava, tava errado usando, mas é verdadeiro. Canadianos são verdadeiros. A loja canadiana play and trade. Vancouver Island é uma das primeiras a aceitar reservas do PlayStation 5 e já até está adiantando um preço para o console. Nas redes sociais, a loja canadiana comunicou que está aceitando pre-orders do PlayStation 5 para o último trimestre de 2020 e que cada cliente pode reservar até dois consoles. A loja confirmou o preço ao website Eurogamer Portugal por e-mail. E o preço seria de nada menos que 559 dólares canadianos. Engraçado que se a gente pegar esse valor e converter para real, o console sairia nada mais nada menos que R$ 2.100. Reais. Sem claro que a gente não tá, isso, a gente não está considerando taxas, imp impostos importação, mas mesmo assim, o console bruto saindo por R$ 2.100 reais. No lançamento do, da nova geração, com certeza é um preço bem abaixo do esperado, dito que da última vez que a gente teve o lançamento de console, o PlayStation 4 estava literalmente a 4K, não é mesmo? Sim, <laughs> é. aí no caso para chegar a 4K, eles teriam que dobrar aí o valor com o imposto. Então a gente pode até ter um pouquinho aí de esperança de ser um pouco abaixo disso, talvez, sei lá, 3.500, 3.400, lá, já é um preço para lançamento assim um pouco abaixo do que a gente espera, né? Então eu já fico bem animado com isso. E vale lembrar que 559 dólares canadianos. O dólar canadiano tá o que? 3,70 e alguma coisa. Pelo menos quando a gente tava gravando esse vídeo. E ele é um pouco mais abaixo, lógico. E se for é, pegar o valor em dólar americano mesmo, que é o padrão que a gente usa, daria 399 dólares. Então, tipo, dá para perceber que o valor que a gente espera do PlayStation 5 também é o que as lojas que estão vendo também estão esperando. um 1399. O que foi que aconteceu na geração passada também, né, lá. Então, é um valor ali mais palpável, é um valor que se chegar a 499, que na minha opinião é o máximo de um preço aceitável assim, que é o que a gente teve agora nos consoles Pro, né? Já tava ok, mas 399 é surpreendente, velho, se chegar ainda mais com a capacidade gráfica desses novos consoles. Realmente, é... o preço real ainda é uma incógnita. A própria Sony ainda não confirmou, não Sim. anunciou. O preço oficial. Então vale lembrar que em tese, se, se, essas informações dessa loja canadense. Né, quer dizer, desculpa, dessa loja canadiana. <risos> <risos> essas informações aqui não são informações oficiais. É o preço de venda que os caras estão fazendo. É por conta né? e risco deles, cara. É isso. Exato. Eles, eles podem tanto tomar prejuízo como lucrar em cima. É isso. Exato. Então é uma aposta deles, mas, cara, é uma aposta uh, numa área que já é esperada, né? Como você falou, a gente já tá esperando os consoles entre a margem de preço de R$ 3,99. Dólar $49, ou uh, 499 dólar. $49, como foi com a última geração de consoles mais potentes? Então vamos ver o que realmente vai acontecer. A gente sabe muito bem que essa diferença de preço entre os consoles pode fazer uma grande diferença no início de uma geração. Então, cara, eu tô realmente bem curioso para saber quais que vão ser os valores oficiais, porque, como você mesmo disse, o Xbox Series X está na frente em questão de poder. Ele Sim. tá é, mais poderoso que o PlayStation 5 nas comparações diretas, mas fica a questão: será que esse, esse poder bruto vai resultar também em um valor maior? Porque se a a Microsoft conseguir fazer tudo isso com uma arquitetura tão plena, que eles ainda não vão ter que colocar o console a 499, né, deixar o preço 399 e vender aí por um preço baratinho e a Sony não correr atrás disso, cara, pode ser que a gente tenha um Xbox mais poderoso e mais barato que o Playstation no lançamento? Será que isso vai acontecer? É, então, pois é, é eu acho que se um console for mais barato que o outro, quem vai ser é o Playstation 5, porque pegando pela lógica de poder... O Playstation 5 é mais barato para fazer. Então ele é mais fraco, então ele seria mais barato. O Phil Spencer disse que ele não vai deixar o Xbox Series X atrás em preço do Playstation 5. Porque ele não quer cometer os mesmos erros da geração agora atual, né? Que o Xbox lançou 100 dólares mais caro e acabou ferrando totalmente, né? Porque o Playstation 4 era mais forte, mais poderoso e ainda mais barato. E aí destruiu totalmente, né? O marketing deles. E também tem outra questão, Lion. É... O Xbox agora é colocando um preço mais barato, talvez eles tenham, né, para poder comparar aí, para poder equiparar com o preço mais baixo do PlayStation 5, caso aconteça, eles teriam talvez que perder um pouco de dinheiro. E aí a gente tem que Pensar, será que a Microsoft está disposta a perder esse dinheiro? A gente sabe que as empresas acabam perdendo ali um pouco de margem margem tal no console, às vezes até dá prejuízo. Na maioria das vezes, né, para criar o console, e eles acabam recuperando é, na venda de softwares, na venda de jogos, serviços, assinaturas, etc. Então tem que saber se a Microsoft está disposta a deixar o preço mais baixo caso eles não, é, caso eles gastem mais né, no console. Enfim, acho que deu para entender. É coisa que eu não duvido, considerando que agora parece que o foco total e completo da Microsoft está sendo em vender assinaturas. né? Eles querem realmente ser uma Netflix do mundo dos games, querem botar o Game Pass em todo lugar, uhum. querem colocar o Xbox Live Gold em todo lugar. Então eu não duvido também que eles não se importem tanto assim em perder um pouco de grana agora no lançamento para conseguir colocar o Xbox no maior número de residências possíveis e conseguir uh, lucrar mais com assinaturas e também com a venda de games, que ainda assim deve ser o principal lucro dessas companhias quando o assunto é Sim. videogame, né, mesmo? E uma coisa importante que até é bom comentar contigo, acho que também concorda comigo. Lembra que tem aquela lei para passar, aquela proposta no Brasil de imposto zero em produtos de games e tal feitos no Brasil? Seria interessante hum. se passasse isso para poder as empresas, tipo Sony, a Microsoft ainda tá, né? Mas principalmente o PlayStation 5... Fazer a produção do console aqui. Pelo menos a montagem. Porque daí faria com uhum. que ficasse mais barato... E não tivesse um imposto em cima. Então pegando esses 399 dólares... Que viraria, né? No caso, dois mil e poucos reais console talvez sairia abaixo, cara, de 3 mil, tipo uns 2.600, 2.700, cara, seria incrível, mano. Realmente seria uma oportunidade fantástica, né? E, cara, é claro que a situação econômica no momento não tá boa, a questão do próprio serviço não tá boa, mas se a gente tem um alinhamento, né, dessas condições específicas que você falou, que não são impossíveis de rolarem... Já pensou a gente ter um lançamento de nova Incrível. geração que está muito mais barato do que o esperado? Sim. Com certeza seria uma ótima notícia e eu não duvido que isso aconteça. Eu acho que não é impossível mesmo. Tudo uma questão de ver como que eles vão se posicionar daqui para frente e como que a economia vai ficar, né? Vamos cruzar os dedos e esperar que aconteça o melhor. Uh, sim. sim. Até porque, cara, a gente tá aqui tentando ser o máximo otimista possível, porque com tudo que tá acontecendo no mundo, a gente nem sabe se vai ter nova geração, né? Pode ser adiado pro ano que vem, sei lá quando. Então, tipo, o, a Microsoft anunciou dizendo que eles estão querendo não atrasar, que eles estão prometendo que vai ter o console, vai tá, as datas estão certas ainda. Eu acho que a Sony também deve estar tá ali com a produção ok. Mas a gente não sabe o que pode acontecer nos próximos meses por causa dessa pandemia toda, né? Exato, isso está tendo uma influência grande tanto nos estúdios, nos jogos em si e também é, nos próprios consoles, né? Como você falou, talvez esses consoles sejam adiados para talvez uhum. 2021, talvez até 2022. A gente não sabe o quão grande vai ser é, todo esse impacto que a gente está vendo devido a essa ep epidemia. Mas a gente vai torcer e né, esperar que o melhor aconteça sempre. Olha, vale lembrar também que em resposta a um comentário no Facebook que pergunta, né, se o preço era fixo ou se ele poderia mudar devido a um anúncio oficial da Sony, a loja respondeu que ele está abre aspas, sujeito a mudança. Então, ó, lembra que a gente já falou que Pode uhum. ser uma aposta, talvez eles ganhem ou não, eu acho que na verdade ele sempre vai sair ganhando, porque se a Sony anunciar para um preço maior, eles falaram que vai aumentar também. <laughs> tá? Então, assim, os caras são os caras são espertinhos mesmo. Mas, pelo menos, também é dito que o preço será ajustado na venda final. E se o consumidor não gostar do preço, ele pode reembolsar. Então acaba sendo uma situação interessante de, sei lá, você já tem um dinheiro sobrando e já quer deixar com, é, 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 pré feita né, a venda uhum. do, do seu console, já pode ir lá comprar. E se você não ficar satisfeito, Feito com uma mudança de valor, você pode reembolsar. Pelo menos essa loja teve o bom senso de fazer isso. Vamos ver se ela realmente vai é, entregar essa promessa delas no futuro. Ah, então eles foram espertos, né? Eles não vão perder dinheiro nunca aqui. Porque eles vão vender o console por esse preço. Se for mais caro, eles aumentam. E se for mais baixo, eles baixam. Basicamente, eles estão só fazendo uma garantia de que as pessoas vão comprar com eles. É isso. E no final, isso acaba sendo um grande marketão, né? Sim. Porque mesmo eles não tendo o valor oficial do PlayStation 5 só o fato deles liberar essa pre-order já levanta diversas questões, levanta diversos debates e o fato de que a gente está falando da loja deles agora já movimenta bastante coisa para eles, né? Então vamos, vamos continuar aqui curioso em relação ao preço oficial do PlayStation 5, mas só com uma média dessas a gente já pode ter uma boa estimativa e é claro, né, se preparar mentalmente <laughs> para desembolsar uma boa grana aí para a nova geração de consoles. A única certeza da vida que a gente tem é que, né, vai ser uma boa de uma grana. Vamos esperar que pelo menos Vá valer a pena pela qualidade, pelos jogos e por todo o entretenimento que a gente é. pode ter com a nova a geração gente, de consoles, é né mesmo? A gente vai ter que dividir, Léo. Você vai ter que pegar um, vou ter que pegar o outro, dividir jogo. Não sei, mano. A gente vai ter que dar um jeito aí, porque tá caro os negócios. Tá complicado, cara. E com o dólar batendo 5 pau, meu amigo. Só sei que ferrou, <laughs> velho. Vai ter que fazer uma reza braba. <laughs> Olha, de qualquer maneira, galera, agora eu quero saber a opinião de vocês. O que, que vocês acham que vai sair em questão de preço? Vocês acham que o Playstation 5 vai sair a 399? Vai ser a 499, vai acabar chegando aqui no Brasil a 5K, né? Pra ficar de, pra ficar de acordo com o PlayStation 4 a 4K também? <laughs> Deixem sua opinião nos comentários e bora debater sobre o valor da nossa Nova geração de consoles. Eu quero saber o que vocês pensam, beleza? Bem, não se esqueçam também de se inscrever e clicar no sininho de notificações, assim vocês não perdem nenhuma novidade, beleza? Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White. Muito obrigado pela sua atenção. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu.